A minha história não tem nada de engraçada, Ia. Sério, isso. ela é completamente constrangedora. Isso, ah, é. por isso mesmo engraçado. Policial. Policial, uhum. é? É. Nos anos 90, eu fazia um show chamado Fafi, se queira ou não queira, uhum. direção do Chico Anísio. Eu era a única mulher que fazia show, nessa época eram os rapazes só, João Kleber, tocava o cante, Shaolin. E era muito sucesso. A gente fazia aqui no Barra Shopping, no Teatro do Barra Shopping, aqui no Rio de Janeiro. E era era assim. Sabe que delícia? Se chegar na quinta-feira já está tudo lotado. Uhum. Era, era uma maravilha. Não tem que se preocupar, né? Tem gente, veio gente hoje. Opa. Olhar pela cortina para ver que é. Tomara que chegue um grupo mais tarde, né? É muito triste isso. É muito triste. E eu tinha uma coisa assim: era praticamente um programa de auditório, porque eu distribuía muito prêmio. Sabe? É, prêmios. Prêmios mesmo. É ah, por isso era... que lotava, né, Fafi? É, é verdade. Eu só sabia. É verdade. vai ver a Fafina? Eu vou ganhar um carro. É... carro! É... Não, não chegava a isso, mas olha, eram, era kits de vinhos, vinhos, finos. Kits fios. de vinhos? Era, era um. Tinha um final de semana em Cabo Frio, no Nossa. resort de Cabo Frio. É, mas era, era mole, não. Tinha jantares nos lugares, pra Agora, o creme dela, creme. Era uma noite nupcial no, no motel Champion. Champion. Uh! Mas existe o um motel Champion? Aí Eu ou não sei. Não. Mas nos anos 90 era, era um creme, era um auge. Era o um auge. Tá bem. Porque. E era assim: era com tudo pago. Champanhe, o Uau. jantar, era tudo. Fino. Fino e assim a gente já eu trollava muito a plateia gente. Sacanhar. Mas eu trollava o tempo inteiro a plateia. Eu ia distribuindo esses prêmios, por exemplo. Ah, tô aqui com o Daniel. Daniel, ele sacaneava ele, né? Uhum. Trollava. Minha mãe pediu. Minha mãe pedia para não falar sacanear. Eu tô falando trollar. Minha mãe pedia, pediu não, a minha mãe já foi tadinha. Ela, ela falava Fátima. Bom, Fátima. Sou eu. Fátima. <laughs> não, porque você faz para Fátima Bernadete. Né? Fátima. Vai para Fátima, <laughs> pra não falar sacanagem. Ah. Então, aí eu mexia com as pessoas. Aí eu falava: olha, o Daniel pagou mico comigo a noite toda, mas ele vai ganhar um jantar num japonês chiquérrimo, sabe? Com direito a acompanhante. Era tudo assim, era, ah. era bem legal. Aí, eu, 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 era o Hotel Champion, né? E a bilheteira sempre já escolhia na hora que as pessoas iam comprar, porque não tinha isso de você comprar antes, não existia internet. É, só comprava na bilheteria, né? Comprava na, hora. na bilheteria. E aí, já. já configurava-se um casal, sabe? E já falava, esse casal vou pôr. E acho eu que foi o que você falou. Que casais iam dizendo, para casais e já iam lá para ganhar o champion. Para ganhar o champion. Para ganhar o champion. Aí muito bem. Um belo dia. Eu já cheguei, já olhei, Já vi aquele casal, falei, é lá que eu vou. As boa noite, você lembra quando a Cristina me lá. Você, olha que casal bonito, olha que casal simpático, praticamente a Glória Pires e um Tony Ramos, eu sempre sacaneava. Assim. Praticamente uma Glória Pires. Como é seu nome? Ele falou José. Falei, ah, e você? Ela falou Maria. Eu falei, ó, ah, bonito. Já? Não era. Eu falei, eles estão me sacaneando. sacaneando. Ah, é, eles não estão. Esse casal mas eu... bíblico aí, não era? Não era nada. Eu falei, ah. bom, estão falando isso para disfarçar. Eu vi que era mais disfarçar, mas. Olha, mas eu trolei eles assim a noite inteira pra Quando chegou no final, eu falei: Bom, estamos aqui, mas o José e a Maria vão ganhar uma noite no Motel Champion. Eu escuto um grito lá de trás: Seu filho da puta, eu sabia que tu tava comendo essa piranha! Oh. <laughs> As climão. Pe... Clima. O climão? O climão. As Horta de climão. Choraram de rir, porque elas achavam <laughs> que aquilo era do show. Ah. E elas riam, riam, e aplaudiam, e aplaudiam. E a mulher começou a ficar posse essa da vida e vim pra frente. E dizia: Esta piranha tava dando pro meu marido. Eu queria me separar dele porque eu sabia que ele tava me traindo. E esta filha da puta. O nome dele era Walter. Ela gritou: Walter? Ah, falou Walter. Depois. Tudo bem, Walter. É Zé Walter. Tudo bem. Não, eu acho que era só Walter. Ela, ela, ela é, é, falou pra eu não me separar. Ela, ele tava me traindo e tava entrando com ela. Ah, ela pediu para não separar e ela mesma tava... é porque ela era amiga, ela era amiga da da traída. Sim. Hum, foi por isso que ela xingou ela de filha não e, e falando Ele, ela falava para eu não eu foi igual desse agora. É. Ela falava eu, eu, eu me eu me coisava com ela eu me sei lá me, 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 me... Saía, aconselhava me aconselhava eu me aconselhava com ela ah, eu... <laughs> e ela dizia pra eu não me separar exatamente porque era ela que tava dando pra ele. Ai, Olha essa história. Caraca. E ela falava isso vindo de lá Vi... ou parada? Não, vindo, vindo com um porrete na mão. <laughs> As donas do Barra Shopping podem dizer isso para você. Do né? <laughs> Barra Shopping, Teatro Barra Shopping. Que hoje em dia, infelizmente, não existe. Uhum. E ela vinha, só que o pessoal começou a rir muito e aplaudir e rir muito. Ela começou a quebrar as luminárias que tinham na porta da. Na. na, n, na, na, na não, que tinham na, uma, entrada, na entrada. Na entrada, Paulo, não. Mesmo. Durante, né? No, ah, foi no corredor mesmo. No corredor mesmo, começou a quebrar. Aí eu comecei a ficar assustada, porque eu tinha acabado de comprar uma mesa de som que custava um milhão de dólares e que estava que assim, não hum. ficava na cabine, ficava embaixo. E ela vindo com o porrete. E vindo com o porrete, ela voou para cima exatamente dos técnicos para quebrar, porque ela ficou com raiva de mim, que eu não tinha nada com isso. E eu falava para as pessoas, eu não sabia o que fazia. Aí na hora que eu vi que ela ia para mesa do eu falei, segura essa mulher, <laughs> segura essa mulher. Aí conseguiram segurar ela. E mobilizaram ela. a mulher. E mobilizaram ela. E Walter e a mulher apavorados? Sumiram, meu filho. E os <laughs> <era. Já> <laughs> <laughs> Eu não dei champion pra ninguém, no meu <laughs> as pessoas que pegavam os prêmios, né? Porque eu, eu dava os prêmios, elas pegavam logo após com a produção. Ninguém pegou prêmio nenhum. Quando eles perceberam que a mulher começou a quebrar exatamente o que foi todo mundo embora. E para te dizer como é que acabou essa história, eu não sei porque eu também fui me embora. Você... Ninguém ficou ali. Não, eu acho que eles ficaram. E teve essa. Mas engraçado, não é a Deus, ninguém me chamou. Porque eles foram, tiveram que fazer um BO, um BO por causa do teatro. Você é uma das fazer... testemunhas número um. É, oculares. <laughs> Você sabe, Daniel? Te não, preservaram. É, que ninguém me chamou. Caramba. Me preservaram, legal, ninguém me chamou. Mas eu fiquei muito traumatizado. Cadê? Que eu não queria mais dar prêmio pra ninguém. É, depois, na outras vezes dá peça. O quê? Eu falei, porra, oh, champion, muito obrigado, mas não tá. <laughs> não Bora. vai ter prêmio nenhum. <laughs> Alguém tem história de ciúme na plateia, história de, de que deu barraco, de que fez coisa errada? Tem coisa mesmo? Qual é o seu nome? Júlia. Júlia, tudo bem, Júlia? Como é que tá? Beleza? Perdão, desculpa. Júlia, me conta, o que, que é Ai. essa história, hein? Pesada, um pouco. Pesada? É, então pesada. Estava um dia, cheguei do trabalho, muito bem, assim, tranquila. Aí encontro o meu ex-marido lá, tranquilo também. Ele falou: amor, vou beber com os meus amigos. Eu falei assim: ótimo, amor, vai lá, bebe com seus amigos, perfeito, vou pedir meu japa. Vou botar aquela minha série que ele não gosta. Perfeito. E vou aproveitar meu sofá, minha noite, perfeita. Ai, que bom. Ufa. Ufa, vá. Foi. O que ele foi, bate né, aquele fazer da casa, bate a obrigação do adulto. Eu falei o quê? Vou tirar a roupa da corda. Aí, quando eu é, fui tia, é, descendo o varal, eu vi uma peça desconhecida na minha vida. Mas era uma calça? Era uma, uma jaquetinha? É, bem no diminutivo mesmo, sabe? E ela me pegou, eu desci, já caiu o varal no chão quando eu olho uma calcinha. E uma calcinha que não era, obviamente, minha. Claro. E não era uma calcinha qualquer. Hum. Não era uma calcinha preta assim, begezinha, bem pequenininha de zebrinha. Oh. Fio na frente, fio atrás, hum. um laçarote hum. vermelho, uma coisa oh, de, de louco. Era? Eu tô ficando louco. Que Esse foi. era um presentão, né? Na minha casa, no meu varo... varal, uma quarta-feira. Que isso? Isso pode acontecer. Se é, é quinta, tudo bem. Agora quarta, quarta, é quarta. quarta, é quarta cara, meio da semana, né? Gente, ah. eu lembro do dia da semana. E aí eu fiquei enlouquecida, só morava eu e ele ali. Eu, Caraca, o que, que, que é isso? que está acontecendo na minha vida? Meu Deus! Peguei a calcinha, estendi no sofá, mandei a foto. Pá, pra ele. Tinha acabado de chegar no bar, primeiro chope. De quem é essa calcinha? Aí ele. Ah, não sei. Falei, como assim não sabe? Como assim você não sabe de quem é essa calcinha? De quem é essa calcinha do Duo, essa calcinha é do crime? Eu sei que é. Ele eu não sei, eu não sei, mas não me dando muita bola. E eu falei, cara, não é possível. Fez uns um quando eles segundo o e voltou para casa. No que ele voltou para casa, já estava endemoniada. demoniada, demoniada na, nem fumava cigarro, tava assim, ó, na, na, na janela, fumando dois, uma vez só, assim, meu Deus. E ele chegou meio que rindo. Falei, você tá rindo. E eu chorava, chorava. E ele chegou tranquilo. E ele chegou tranquilo, rindo. Eu falei, você tá de sacanagem, não é possível. Vai embora agora. Expulsou de casa? Eu expulsei de casa, óbvio. Chamou ele em casa pra expulsar, pra ter o prazer de expulsar. <laughs> Vem até aqui pra nunca mais ficar aqui. Isso é muito Exato, lindo. tinha que ter esse prazer, né? E ele né? foi embora? Ele foi embora. Que isso? Ele foi falando assim, será que não é da vizinha? E caiu oh. no varal. Oh. Esse cara foi. Foi a eu falei, nossa, o espaço estava reservado ali para calcinha, né? Você tá sacanagem com a minha cara. E eu, acabou ali para mim, minha vida acabou. Eu falei, nossa, o que, que eu vou fazer? E já estava também ao mesmo tempo, porque ele era emocionado assim. E eu pensei, não era uma calcinha de uma pessoa que aconteceu, ele tem outra. Ah, aí começou. É, é, ele tem outra, é óbvio. Fui dormir despedaçada, nem sei como eu dormi, dormi em cima de todas as roupas que estavam no varal, joguei em cima da cama, dormi em cima de todas elas. No final, no dia seguinte, eu tinha que trabalhar, né? Aí coloquei a primeira blusa que eu vi pra frente. Assim, pá, tá. Aí você pegou uma blusinha qualquer que tava Qual daquelas que lavou. Aquela que lavou, pegou, botou. Botei. Fui me chorando no metrô e trabalhar com o que eu vou trabalhar hoje. Ai, me apoio assim, sabe, bem peramores, sabe, certo. quase desmaiando, chorando no metrô. Quando eu olho para minha blusa, eu falei, gente, eu emprestei essa blusa para uma amiga do trabalho, que na semana anterior mandou uma mensagem assim de manhã no grupo. Amigas, alguém leva uma blusa, porque eu saí com um boy e estou e indo direto trabalhar virada e não quero ir com a mesma roupa. Aí eu, legal, falo. Empresto. Peguei essa blusa e emprestei pra ela. Aí eu falei, caraca, pode ser da Natália? Eu falei, tem que ser da Natália. E quando ela me devolveu essa blusa, ela devolveu num saco plástico preto, falando assim: ai, desculpa, não deu pra lavar. Aí eu peguei a blusa e botei direto no cesto, roupa suja. Cheguei em casa, trabalho. Botão. Então, assim, eu falei: tem que ser isso, tem que ser, tem que ser, tem que ser. Só que. Natália tinha sido demitida um dia antes, então eu não ia encontrar com ela no trabalho. Obrigada, mandei mensagem para a Natália às sete e meia da manhã. Natália, essa calcinha é sua? <laughs> e, era uma e quando você mostrou a calcinha pra ele, você não falou, essa calcinha é uma calcinha de alguém. Ele sempre falou, essa aqui é calcinha de gente que quer. Que, que é safadeza. Lógico. Eu falei, total tá, essa calcinha é de puta. Calcinha de puta. Lógico. É isso aí. No calor do momento? No calor do momento é calcinha não vou de ter puta. Um ali, essa não... gente é puta. <laughs> ah. E aí? Aí eu no metrô mandei uma mensagem pra ela às 7 h da manhã, sabendo que ela não ia responder na hora eu demiti no dia anterior, foi a forra com tá certeza, saiu com o boy dela. Sem calcinha, mas aí. <laughs> ah. Aí, eu cheguei no trabalho, contei pra todo mundo, chorando, e aquela coisa. A gente deu 8, deu nove, deu dez, deu 11. Nada de Natália. Sei lá, deu meio de e meio, mais ou menos. Ela manda assim: Oi, amiga. Aí eu. Olhando no celular, e ela, que vergonha. A calcinha. Eu falei, Natália, essa calcinha é sua? Ela, sim. Ah, sim. Hum, e agora corta pra Dudu aqui, ó. Descascando uma laranja, mandou a joelha e pede os Uhum. E aí, como é? Todo mundo, meu trabalho, levantou, se abraçou, <laughs> Final de Copa do Mundo. Porque todo mundo ali acompanha a vida do claro. outro. Todo mundo já amava o Dudu, não conhecia, todo mundo amava o Dudu. E Dudu foi dormir aonde? Ah. Na casa dos pais. Imagina. É. E o pai dele falou: Conta, meu filho, o que, é que você fez? Porque nem o pai dele acreditou, né? Nós... Lá... Ligou. Liguei. Oi, não ele? amo, coisa mais linda do mundo! Não. Quem não é nada? nada gosta. Então, ele entra nada porque eu, ele. Oi eu! Oi, amor! <laughs> Aí ele, oi, amor, sabe assim, meio paralisado? Eu, então. A calcinha! Ele, ah! Eu falei, é da Natália. Aí ele. Ah. Então agora você tem amiga puta, Ju! <laughs> E vocês ficaram juntos, ele voltou para casa. Ficando. nossa, nossa, tive que fazer todas vontades, fiz um jantar especial. A a, ele apareceu com cinco mulheres falou: hoje vai ter suruba Ah, hoje vai ter. E aí vocês tantos anos juntos, muitos ficaram anos, muito, ah, bonitinho. Mas... E você? Mas aí foi um ciúmes mais real. Eu não achei uma uma foi. loucura. Foi. Achei, não, Pô, não... você acha a calcinha lá, só tem você e ele. Qual é a chance é, de. Uma amiga Natália, puta! Então, quer dizer, imagina. Mentira, Natália, a gente mentira. te ama. A gente, você usa a calcinha que você quiser. Se não quiser usar calcinha, você não usa também. Adorei esse Obrigada. Obrigado. Valeu. valeu. Então, eu tava num relacionamento super feliz, até da merda, né? <laughs> ah, porque dá, né? Assim, é. que não tá mais. Porque dá, né? Então, era, era feliz, era super. Isso é coisa que a gente não tinha ainda na internet como hoje, tá, gente? Isso é papo de 2008, 2008. Ou por aí. É, então, tava namorando. É, tinha acabado de fazer muito sucesso numa novela da sete. então assim tinha acabado de explodir, sabe? As pessoas tavam, o seu nome estava em todo Meu lugar. Meu nome estava em todo lugar. O bordão que eu, que eu, que eu falava na novela estava muito popular. Que e era tal. qual mesmo? Era caras e bocas. Caras e bocas. Eu falava Fabiano, me absorva. Sim. Era muito, é, eu tava muito, foi muito legal essa novela para mim, Estava ótimo. E aí eu fazia é, eu acabei namorando um colega. De cena? De, não, é, ele nem contracinava muito comigo, mas eu fiquei olhando de longe falei, ah, tá esfrito <laughs> é, é... Não, mas eu quero deixar claro, é importante deixar claro que ele é meu amigo hoje em dia, tá? Tipo, tá tudo certo. É, então. Tá tudo certo. Na época, um pouco menos. Não, né? na época, gente, foi horrível. Mas aí, estamos lá namorando, e aí uma hora, a gente viajava muito, eu viajava com peça, ele com um evento, eu falei assim, olha, então, se você for fazer alguma coisa, que eu conheci a pessoa, Sei. né? Se você for fazer alguma coisinha, cara, só não me expõe, né? Olha só, primeira vez que eu tô na mídia, primeira vez que as pessoas estão sabendo meu nome, tá difícil lidar com isso, você não vai me expor, né, bonito? Não, imagina. Fica tranquilo. Um mês depois, amor, eu acordo um dia... Ou oh, não sei o quê, olho pro lado, ele não tava, tal. Daqui a pouco ele entra no quarto, com o um jornal aqui atrás, jornal. chorando. Era jornal, tá, gente? Não sei se vocês sabem o que é jornal. <laughs> jornal é <meu> uma. <laughs> é um papel grandão, com as, enfim, com as notícias do dia. Ele entra com o jornal, tremendo a mão, chorando, e fala pra mim: cara, me perdoa. Me perdoa ainda? E me entrega o jornal, eu pego o jornal, abro a capa, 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 capa. E, t... <laughs> e tinha uma foto minha, belíssima, num evento, ó. E ele beijando outra ao lado e a manchete era: Susana Pires toma um chifre, bliblibli, blablablá. Blá, blá. Ai, é que agradável. E ele e a, e a moça que ele pegou. Não, fa não faço ideia. Não sabemos quem é, uma X. É uma X lá de X, de lugar. Eu olho aquilo, aí eu sempre fui muito trabalho first, sabe? Trabalho em primeiro lugar. Não, eu tenho que dar conta disso aqui, vamos deixar a emoção pra cá. Prática. Olhei aquilo, falei pra ele, cara, peraí, depois a gente resolve isso. Agora eu tenho que ir pra redação e na época, só fazendo parênteses, eu fazia, já tava começando a fazer uma novela, uma outra novela, eu gravava todos os dias, segunda a sábado, menos quinta, que era o dia da redação. Então, todo o trabalho que eu tava fazendo aqui como atriz, eu também tava escrevendo outro e a gente trabalhava junto. Mas aí eu falo para ele, eu tenho que ir pra redação agora, cara, depois a gente conversa sobre isso, fiz a forte, entrei no meu, meu carro, Deus, tá? Meu Deus, que inteligência emocional. Assim, ó, amor. Ó, saí da barra aqui, ó. Veio vindo um, um nó aqui, ó, ali. Túnel do Zujuá. Chegou São Conrado, eu. Aqui, ó. Aí. Morte! Ó. cheguei no Fashion Mall, que é o um shopping aqui no Rio. Eu encostei o carro, porque eu ia bater. Eu encostei o carro na porta do Fashion Mall, que tinha uma, uma banca de jornal. Eu encostei. todos os jornais? Eu encostei, saí do carro pra, tipo, respirar, eu me tremia inteira. Liguei para a redação. Quando eu liguei para a redação, a pessoa que atendeu do outro lado falou assim: a gente já tá sabendo, é melhor não vir, não. Aí, aí eu. Aí eu vou. Eu tava, assim, muito nervosa. E aí eu vou, dou a volta, assim, entro na banca. Gente, a sua cara toda estampada. Quando eu olho, antes de entrar na banca, a banca era inteira, o jornal assim, ó, um do lado do outro. Nossa. Aquela foto. Aí eu entro na banca e falo, moço, preciso tomar uma água. Aí o moço, ah, o que fizeram com você não foi... <laughs> assenta ah, aqui, me puxa um banco daquele de banco mesmo, sabe? Cadeira, me bota cadeira, sentada e eu tomo um copo d'água. não sei se eu consigo dirigir eu tenho casa. <laughs> aí ele me dá água, eu tomo, aí ele, minha filha, olha, você tem que ver. A vida continua. Que a vida continua que não, não, não. E eu não, moço, agora eu tô melhor, eu vou voltar para casa. Volto para casa, tô no carro, aí já bem mais calma, só que o rímel, né, já tinha escorrido. Não né? Eu já tava assim. Tô voltando, blitz do IPVA. Parei, fui parada, óbvio. Sempre esquecia de pagar IPVA quando eu tinha carro. Aí fui parada, abaixo o vidro. O cara do IPVA olha pra mim <laughs> com uma prancheta aqui, ó. A senhora não pagou. A senhora... <laughs> senhora? Sério, senhora é melhor. A senhora tá devendo IPVA, mas é melhor a senhora aí. Eu não vou dar nem entrada no sistema. <laughs> Ficou <laughs> com pena de você E aí eu falei Eu olhava pra cara Mas do que, que ele tá falando? Eu ainda tava meio nárnia, tava sabe? Aí quando ele fez assim com a prancheta O jornal tava aqui, ó <laughs> Aí eu Obrigada Continuei seguindo, falei Cara, eu não vou conseguir ir pra minha casa Vou pra casa dos meus pais <laughs> entrei na casa dos meus pais, minha mãe, mas o que, que houve? Eu, Eu ouvi isso aqui, aí não sei o quê e tal, tal, tal. Eles não sabiam. Eles não estavam sabendo direito, uma tia já tinha ligado. Daqui a pouco, dá dois dias, começa a chegar flor, mas flor, assim, tipo sem buquês de flor. E um cartão assim, todos Anônimo, os pedidos. Flor, é ele. Não, é ele. É ele. Todos os pedidos de desculpa do mundo não serão suficientes, e a não sei o quê. Então. E aí aquele, Aí eu só vi aquele, aquele bando de buquês, não sei o que, fechou a porta, eu olhei, a minha casa toda cheia de buqueu. Tereço daqui agora! Aí interfonei lá para baixo, era dia dos namorados. Ah, por isso eu não tinha nem passado, mas que tava tão na Eu nem tinha me ligado, liguei lá para baixo, aí falei com o porteiro. O senhor é casado? Tem namorada? Oh, ah, não, tem sim, senhor. Então, olha só, o senhor pode subir aqui e falar para todos os porteiros subirem, que eu vou começar a dar os buquês. <risos> <risos> os porteiros darem para as suas tá Mas, dona Suzana, só tem 12 porteiros. Então, querido, vamos chamar dos prédios do condomínio inteiro, do condomínio do lado. Sério, Fábio, passei o dia abrindo a porta para todos os porteiros e cada um levava um buquê. da toma. Eu lá, bem deitadinha na minha cama, já tá terminando, porque eu périplo, né, gente? Aí minha assessora, na época, é, vira pra mim e fala assim: Su, olha só, a gente deu uma segurada aqui, mas vai começar a ter uma especulação. O que, é que tá acontecendo com você? É melhor você aparecer. E, Bom, não, é, Pat, era a Patrícia Casé, minha assessora ah, na época. Ah, é. né? E ela Querida. super cuida, assim, mas, Sim. Pat, ainda não tô bem, não, Suzy, ó, vamos pensar. Bom, tudo bem. Aí eu comecei a pensar, vou ter que sair. Aí, Pat, aí eu falei, Pat, olha só, surgiu um, um evento aqui para eu, eu ir, que é de um amigo, então vai ser um ambiente que eu vou ficar tranquila, mas vai estar tá a imprensa inteira, eu acho que vai ser uma boa. Eu, uma primeira saída. Uma primeira saída para eu falar o que, que você acha que eu falo. Aí ela me mandou várias frases lindas. E... Da vida, da vida, que o perdão, muita coisa com o perdão. perdão. Ai, Jesus já dizia. Que já dizia o perdão e tal, tal, tal. E aí eu tô deitado, ó, coberta até aqui, ó, lendo aquelas coisas e a TV ligada. Aí na TV começa a passar um programa de popoca, uhum. que eu via, que eu estava nele todos os dias. E aí depois da minha matéria, veio a matéria da Sandra Bullock que tinha acabado de ganhar o Oscar é verdade. e tinha sido traída também mundialmente. E a Tati ficava assim, pra ela é até pior. <laughs> ela pessoal sabe que ela é turma na Austrália, você é na região do você, Brasil. Você, cara, é Brasil, entendeu? Ela na Botsuana, tá na mesa. Ela cara. tá na mesa, ela foi pra qualquer lugar. Aí, aí eu fiquei olhando aquilo... Aí aquela Sandra Bullock que ali eu falei, pô, eu vou levantar, ela Te tá de deu uma pé. Inspiração. Vou levantar, tal, vamos pra Como essa festa. Alfredo? Sandra Bullock que tinha sido traída pelo marido logo depois que ganhou o Oscar. Aí tá, eu saí, cheguei a na festa. Da Tava toda a imprensa, amor. Não era a imprensa que a gente conhece, era pânico sequecer essa época. É. Nossa. Ah, é. É. Eu zoadíssima. Aí chega, aí as pessoas estavam tão sem graça que elas nem me perguntaram nada. O pânico ficou sem graça. O pânico ficou sem graça. E aí eu falei: tá na hora de eu falar uma frase da Paty. Aquela frase bonita do perdão. Qual é a frase mesmo? Eu não lembrava. Caraca, a Paty me mandou três frases, três frases. Gente, é o seguinte: toda mulher tem seu momento Sandra Bullock. que pra mim só falta o Oscar. <laughs>